Olá, bom dia. Começando mais um reunião de pauta nessa segunda-feira, dia 29 de março. Vejam só, está acabando mais um mês desse ano. E bem, antes aí de partirmos para o debate da pauta, teremos como tema central a questão aí da prisão do Paulo Galo, que é a liderança do movimento Entregadores Antifascista. Ele foi detido aí nesse fim de semana, e nós vamos discutir o caráter ditatorial dessa ação e, com isso, fazer um debate em torno também da necessidade de se manifestar, principalmente agora no dia 31. Bem, antes disso, você já pode ir então compartilhando nas suas redes sociais, compartilhando aí nos grupos do WhatsApp, para ajudar a divulgação aqui da CLTV, para que os seus amigos aí de esquerda, contatos de esquerda, conheçam a Causa Operária TV, uma TV independente, revolucionária, que também fica aí 24 horas no ar. Você também, além de ajudar na divulgação, ajude também financeiramente. Você pode ajudar pelo chat, com super sticker, contribui aí com o valor. E, caso você queira garantir aí uma contribuição mensal para o nosso canal, você pode tornar-se um membro. Bem, eu sou Isadora Dias, apresento o Reunião de Pauta, que vai ao ar de segunda a sexta, aqui na CLTV, nas manhãs, e apresento junto com a companheira Marília Garcia. Bom dia, Marília. Bom dia, Isa. Bom dia a todo mundo que está assistindo aqui Reunião de Pauta. Um prazer estar aqui de volta no programa. Bem, vou dar bom dia para o nosso companheiro, nosso convidado de todas as segundas-feiras, o companheiro Márcio Roberto. Bom dia, Márcio. Bom dia, Marília. Bom dia, Isa. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Hoje eu estou contente porque nós estamos com 90,4 mil inscritos, hein? Depois que passou dos 90 mil, parece que está andando mais rápido. Logo, logo nós estaremos aí com 100 mil inscritos, com a plaquinha de prata na mão aí. Vai ser muito bom para a Casa Operária TV. É mesmo, é verdade, Márcio. A gente recentemente chegou aí à marca dos 90 mil inscritos e já estamos com 94. Fica aí a deixa para o pessoal também compartilhar, pedir para o pessoal se inscrever e verifica também se você não está inscrito, porque às vezes você está assistindo aí o nosso canal e nem percebe que não se inscreveu. Então, verifica aí se você está inscrito. Se você tiver, chama mais pessoas para se inscrever aqui no nosso canal e acompanhar a CLTV. Bem, iniciando a pauta, então, como de costume, nós estamos acompanhando diariamente a situação da pandemia. Nós atualizamos o pessoal que nos acompanha, atualizamos os números e também fazemos um debate em torno das notícias relacionadas à pandemia aqui no Brasil e no mundo. Eu passo para a companheira Marília, ela vai iniciar o debate nos atualizando dos números das últimas 24 horas aqui no Brasil. Bem, primeiramente, né, a gente tem que falar que a gente ultrapassou os 320 mil, quer dizer, a gente ultrapassou está chegando nos 320 mil óbitos. A gente ultrapassou os 312 mil óbitos aí nesse domingo. E isso daí se dá porque a gente está aí com cerca de 3 mil mortos diários. A gente alcançou aí 2.598 mortes nas últimas 24 horas, e a tendência de alta aí é grande, né? A gente tem uma variação de mais 40% nos últimos 14 dias, e a gente teve um recorde aí, pelo terceiro dia consecutivo aí, com esse novo número de mortes diárias. Quer dizer, é importante falar que em todo o Brasil a gente está com alta. Estados 20 estados e o Distrito Federal estão com alta na situação da pandemia. Enquanto isso, a vacinação está estagnada aí. A gente já tem apenas 2,22% da população que tomaram a segunda dose da Coronavac. E a gente tem que, inclusive, lembrar aí que a Coronavac, ela é muito pouco efetiva, né? Quer dizer, inclusive, a gente tem toda uma especulação de que ela não é efetiva para as novas variantes, principalmente aí a variante de Manaus,
que é uma das variantes que está sendo muito disseminada agora. Inclusive, é um dos motivos pelos quais os jovens estão na linha de frente aí, estão sendo entubados de monte, porque a nova variante do coronavírus, ela tem uma efetividade, ela afeta muito mais os jovens do que as outras variantes. Então, a gente tem essa situação. A situação ela é grave, ela tende a se agravar, né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Exato, a gente vê aí o agravamento da pandemia aqui no Brasil, tanto que nós agora estamos entrando em abril e no início de março, especialistas aí alertaram que nós chegaríamos às 3 mil mortes diárias, algo que tem acontecido. E agora para abril também é uma nova previsão aí de chegarmos a 4 mil mortes diárias. E pelos números a gente vê que, de fato, não estamos longe dessa situação. Tanto que estamos aí já com 312 mil. Na semana passada a gente atingiu os 300 mil, na quinta-feira. E a partir daí do aumento mostra que, de fato, aí os 400 mil oficiais, né, está mais próximo. Tanto que acho que é importante destacar que a gente tem, quando a gente fala dos dados, né, tanto aí dos novos contaminados como das novas mortes, a gente sempre destaca que esses números são subnotificados e, inclusive, são aí apresentados não sem interesse pela imprensa burguesa. E a gente destaca, né, que o número pode ser maior que de fato que é. E a situação do México mostra que, de fato, se o Brasil for revisar aí os números, pode ser que a gente veja aí um número bem maior. O México, ele fez uma revisão aí do número de mortes no país, e eles tiveram um aumento de 60% do número de mortes. Nesse caso, então, eles ultrapassam o Brasil, que estava em segundo lugar no ranking mundial de vítimas fatais do Covid, mas aí agora perdemos o segundo lugar para o México, que após aí essa revisão chegou a 21 mil pessoas que morreram de Covid no país. Mas também não está muito longe do nosso número. Tanto que, de fato, se o México revisou esses números e viu aí que encontrou aí um número maior de pessoas que morreram aqui no Brasil, então, se a gente fizer isso, também vai ultrapassar aí o México e talvez até ultrapasse os Estados Unidos, né, que é o país que tem mais registro de mortes no mundo, quase 550 mil desde o início da pandemia. Mas a gente sabe que aqui no Brasil, desde o início, há um ano, já tinha aí toda uma dificuldade de fato registrar as mortes como Covid, ou até mesmo quantos casos a gente não ficou sabendo de que a pessoa morreu com todos os sintomas de Covid, mas ela não tinha conseguido fazer um exame para certificar que era coronavírus, então a morte dela não foi registrada como causada pelo Covid-19. Então, claro que eu não sei muito bem por que não entendi. Não sei qual que é o fim político médico revisar nessas, né, mortes, mas aqui no Brasil a gente com certeza sabe que o interesse não é de nenhuma maneira revisar aí os números, porque imagina aparecer com um número maior do que já está sendo apresentado, que já é um número muito grande e gravíssimo. Mas, enfim, passo aí para os companheiros também quiserem comentar. O Márcio tem notícias de São Félix também. Em São Félix, nós estamos na mão de Deus, né? Segundo o relato da prefeitura, nesses últimos meses não morreu mais nenhuma pessoa de Covid, né? Os números estão aumentando e terem pessoas internadas em Salvador, né? Na UTI em Salvador. Não tem nenhum dado novo, não temos esses números, é uma coisa espantosa, porque ficamos no escuro, fica complexo de resolver os problemas, né? A preocupação dos poderes públicos municipais, desses partidos de direita, como é o caso
prefeito Xepa Ribeiro em São Félix do Coripe, não tem nada a ver com a vida da população, né? Pelo contrário, que nem a própria alimentação a população está recebendo, né? Os desempregados não têm nenhum tipo de auxílio, os estudantes das escolas municipais não têm alimentação, e para agravar mais ainda o problema, os funcionários municipais estão tendo seus salários atrasados. Não tem barreira sanitária de entrada e saída da cidade, não tem mais a disponibilização de torneiras com água e sabão pela cidade para lavar a mão, e até hoje não foi distribuído máscaras nem álcool em gel para a população de baixa renda. Em relação ao caso nacional, todos os dias que a gente chega aqui no programa é um novo recorde, né? É impressionante. Você vê que quanto mais aumenta o número de pessoas que morrem de Covid, mais aumenta o descaso e a chacota dos governos, tanto dos governos federais como estaduais. Todas as notícias que vocês, que nós acompanhamos aqui, tanto com relação ao ministro, que hoje eu tive algumas doenças de mim aqui, porque eu ouvi a entrevista do ministro da Saúde, coisa ridícula de se ouvir, né? E novamente o culpado. Todos os problemas são a população e medidas mais drásticas, mais severas serão tomadas para que o pobre coitado não cause a morte, porque é o povo pobre e trabalhador que está causando a morte do coronavírus por todo o país, né? Não é responsabilidade do governo federal nem dos governos estaduais. É a população pobre que não consegue se controlar, que não consegue comprar várias máscaras, usa a mesma máscara, usa máscara velha, rasgada, às vezes sai até sem máscara. Esse coitadinho aí, o cidadão pobre, com relação ao que o ministro diz, né? E ele deixou bem claro que os municípios estão liberados para tomar todas as suas medidas para resolver o problema, tipo o que aconteceu em Araraquara, né? Medidas de lockdown profundo e tremendo. Ele falou que está liberado para todas as prefeituras fazerem para evitar a proliferação do vírus. Então, em princípio, é isso que eu quero falar. Certo, Márcio. Bem, Marília, tem mais alguma notícia para acrescentar? Senão também já podemos partir para o tema central. Bem, eu só queria falar sobre a questão dos kits, que eles falam kit de profilaxia para a situação da pandemia, que é importante falar que o governo ele está distribuindo os kits com remédios de cloroquina, ivermectina aí para os hospitais, para que eles façam nebulização com cloroquina e tudo mais. É importante falar que os médicos, uma série de médicos aí, que estão desesperados e tudo mais, eles estão fazendo, de fato, esse uso da cloroquina, esse uso da ivermectina, como se fosse uma coisa, de fato, comprovada e que fosse necessária para a situação da pandemia. E eles estão usando esses remédios. E a gente tem que falar que já teve gente que, inclusive, veio a óbito, morreu mesmo, por conta do uso de cloroquina em situações inadequadas e tudo mais. A gente teve três mortes em Santa Catarina por conta do uso da cloroquina, né, que tem sido distribuída aí pelo governo. E tem médicos, os médicos mais. Com a cabeça no lugar, falam que a gente não precisa de uso de distribuição de kits, desses kits que eles falam kits do coronavírus. A gente precisa aí de remédios de intubação, a gente precisa de corticoides e tudo mais, coisas que está faltando, a gente precisa de oxigênio e coisas que estão faltando de fato em todo o Brasil, né? É importante falar aí que a gente tem médicos aqui no nosso partido, e eles que estão na linha de frente aí do combate da pandemia, e eles falam que esses absurdos, né, que acontecem. Primeiro que a situação da pandemia é completamente descontrolada aqui em São Paulo, por exemplo. Eles têm que usar enfermarias como. Eles estão tendo que transformar enfermarias em UTIs por causa
do enorme número de pessoas que estão aí com estados graves da pandemia, e mesmo assim a gente tem aí uma quantidade enorme de pessoas na fila da UTI para serem entubadas. E lembrando aí que tem gente acordando no meio da intubação, que é o que é uma verdadeira tortura aí contra a população, por conta da falta de remédio, né? Quer dizer, é uma situação muito calamitosa, a gente tem que deixar isso claro. Tem que deixar claro também que os governantes não fizeram nada, eles tiveram um ano para construir hospitais de fato de campanha, hospitais que tivessem leito de UTI, e agora, na verdade, eles fecharam os poucos hospitais de campanha que eles tinham feito, e agora a gente já está nessa situação calamitosa, né, de filme de terror mesmo. Importante falar essas questões. Pois é, essa questão aí dos kits de... A questão da intubação, né, é tão grave, né? A gente tem um número aí de 80% de pessoas morrem, tanto que esses dias um paciente de Covid, ele recebeu a notícia que ele precisaria ser intubado e ele ficou tão desesperado, porque é um momento tão delicado do tratamento da doença e que 80% das pessoas morrem, que ele fugiu do hospital para não ser entubado. E também mostra aí que, nessa questão do tratamento da Covid, parece que não tem uma integração, né, uma interação entre os pacientes e o tratamento, né? Porque o paciente ali ficou desesperado com a situação, porque, de fato, é uma questão muito grave. E eu só queria também destacar aqui no nosso chat, o companheiro Arthur Freitas, ele perguntou da vacina Butanvac, se ela seria confiável e se tem alguma eficiência. Bem, para quem não está sabendo, a Butanvac é uma vacina que o Dória lançou aí junto com o Butantan na última sexta-feira, e novamente ele está fazendo aí campanha eleitoral em torno da vacina. Ele apareceu aí falando que a vacina é 100% nacional, que é uma vitória da ciência brasileira, e toda essa campanha que ele tem feito, né, para sair como grande cientista. Mas, enfim, não tem ainda notícias sobre, de fato, a eficiência dessa vacina, até porque ela vai entrar em teste. Se tudo correr bem, ela estará disponível lá para julho, mas só para destacar, você já vê que a propaganda trata-se apenas de marketing, a vacina nem é 100% brasileira. Ela está aí, ela tem a licença de uso e está em conjunto aí com uma tecnologia de um hospital de Nova York. E, na verdade, me parece mais que a vacina poderia ser até usada aqui no Brasil como teste aí, como usar os brasileiros como cobaia de uma vacina norte-americana, né? Mas só para destacar que a questão marqueteira aí que o Dória faz em torno da vacina, quando que a gente vê que em todo o estado de São Paulo o sistema de saúde aí beira o colapso. Bem, para a gente já passar para o tema central, nós estamos com o horário avançado aqui, eu só queria agradecer o pessoal que está participando aqui no chat. Nós recebemos aí um super chat do companheiro R. Locatelli, comentou: o PCO é fundamental, e acho que ele se inspirou aí no rumo a 100 mil inscritos aqui na COTV. O Dessa Vez Eu Consigo também contribuiu com o Super Sticker, e o nosso companheiro Ernesto Abdala Filho também contribuiu com outro Super Sticker. Muito obrigado, companheiros. Fundamental que o pessoal que nos acompanha nos apoie também financeiramente para que a gente chegue aí à marca de 100 mil inscritos e a gente alcance aí uma TV revolucionária cada vez melhor. Bem, então vamos lá para o tema central. A princípio, a gente tinha aí, eu já destaquei a questão do Galo, da liderança antifascista, mas também nós temos aí a notícia do nosso, também o acontecimento com o nosso mutirão do Comitê de Luta, dos ativistas de esquerda do PCO, que acontece em Salvador. Os companheiros estavam lá fazendo atividade e também foram reprimidos aí pela polícia. O Márcio pode nos dar mais detalhe, mas antes disso eu vou explicar a situação que aconteceu com o Galo. O Galo é uma liderança do movimento Entregadores Antifascista,
que durante aí a pandemia a gente viu que teve uma movimentação dos entregadores, uma categoria aí muito explorada durante a pandemia. E aí eles também se colocaram às ruas contra o fascismo e o Galo aí apareceu aí como liderança. Mas o que eu gostaria de destacar é que nesse fim de semana ele estava aí na região, na zona oeste de São Paulo, e ele foi insultado por uma viatura da polícia. Com certeza aí um policial deve ter reconhecido ele. E aí ele respondeu também os insultos da polícia, e aí ele parou numa lanchonete para comer, e a partir disso outra viatura se aproximou dele e começou uma perseguição ali. Quando foi ver, ele estava sendo perseguido por 8 viaturas. Ele estava na região, ele estava na Raposo Tavares, uma avenida aqui de São Paulo, e ele não quis parar porque ele estava numa região de periferia, e ele ficou com muito medo da atitude que a polícia teria, né, nessa região, porque a gente sabe que eles se sentem muito mais à vontade nas comunidades e tal. E aí ele estava tentando chegar na Avenida Paulista, que é um lugar que tem câmera, um lugar que ele se sentiria mais seguro. Mas aí a polícia acabou atirando no pneu da Kombi que ele estava dirigindo, e ele bateu no prédio, na proteção do prédio da Fiesp. E depois disso tudo, ele foi ainda agredido pelos policiais. Foi levado aí pro distrito policial da região dos Jardins. Eu gostaria de destacar essa situação porque me lembrou muito, quando eu estava lendo o relato, me lembrou muito os filmes de denúncia da ditadura militar que nós assistimos, né? Que você vê aquela cena de perseguição, que as pessoas que geralmente estão ligadas aí à resistência contra a ditadura e tal, do nada aparece vários policiais, começam a perseguir a pessoa, aí atira no carro da pessoa, e depois, quando eles conseguem de fato pegar aí a pessoa, nunca mais a gente tem notícia, né? Aconteceu várias vezes isso durante o regime militar. Então, achei muito importante destacar essa notícia e fazer, né, junto a isso, e também a notícia que o Márcio vai nos dar mais detalhe da repressão da atividade do PCO, reforçar o chamado para o ato do dia 31, para o contra-ato do dia 31, agora na quarta-feira, que a direita vai sair às ruas para comemorar o golpe de 64, comemorar aí 20 anos de um regime que fez centenas, milhares de vezes essa ação de perseguir as pessoas, atirar, agredir, sumir com as pessoas, né? Então, eu acho que a gente vê aí uma demonstração evidente do fechamento do regime golpista, com sinais aí de ditadura militar, e é preciso, de fato, ser uma resistência nas ruas contra essa mais uma ameaça da extrema-direita contra a população. E, inclusive, é importante destacar, uma liderança dos entregadores antifascista, não é à toa que ele foi perseguido, com certeza aí iniciou-se uma provocação, às vezes, de fato, eles já estavam, vai saber o que passa na cabeça desses policiais. E acho que é muito importante destacar e convidar também os entregadores. A gente sempre, durante a pandemia, apoiou toda a manifestação dessa categoria, e também convidá-los aí para o nosso ato do dia 31. Bem, Marília, eu gostaria só de passar para o Márcio, para ele nos contar com mais detalhe como foi lá em Salvador, e a partir disso você comenta também. Fomos realizar uma atividade no bairro da Paz, parece piada já, né? No bairro da Paz e na Praça da Resistência. Uma atividade que nós montamos de luta lá no bairro e fomos fazer esse mutirão lá para poder incentivar os companheiros do próprio bairro, né? Inclusive estava presente o companheiro do PT, que é do núcleo de evangélicos do PT, morador do bairro, e mais o companheiro Júlio, que também é do comitê de luta lá do bairro. No começo da atividade, nós colocamos uma mesinha, praça, com materiais do PCO, com relação aos direitos do Lula, e outro. Com meia hora de atividade, nós demoramos que
começou a surgir uma grande quantidade de policiais, né? Em torno de mais de 20 policiais altamente armados, e o comandante foi até nós e disse que a gente não poderia ficar ali, porque a gente estava proliferando o vírus. Tinha um decreto estadual e municipal que não permite a gente estar abordando pessoas na rua, né? Você vê que, mesmo tomando todas as medidas, álcool e tudo mais, se nós entregarmos no jornal, a população, se a gente recolher uma assinatura, a gente é responsável para disseminar o vírus, e isso não seria permitido. Se nós não recolhêssemos nossos materiais, além dele prender nosso material, todos nós seríamos levados para a delegacia, né? Mas era um grupo muito pequeno, no bairro bem popular, aqui em Salvador. Ficamos tranquilos, respondemos normalmente, né, sem nenhuma. Não daria para ficar batendo boca lá, que tinha um clima até meio perigoso. O pessoal meio truculento, né? E a gente tiramos o material, mas abrimos as faixas e tudo mais. E ficamos lá apenas com a caixa de som e faixas abertas pelo Fora Bolsonaro, e falando palavra de ódio. Isso aí mostrando o acirramento. Tem a ver totalmente com. Isso aí tem as imagens aí, né, lá na Praça da Paz, onde foi o único bairro que a gente foi abordado aqui pela polícia, né? Tem a ver com o esquento da própria direita aí, do ato do dia 31, né? Que a direita está querendo fazer aqui em Salvador também, ali no Farol da Barra. É algo assim que a gente não pode aceitar. A gente vem aqui a público denunciar essa PM. E é interessante falar que o governo, que ela é comandada pelo PT, né? O governo da Bahia aqui é do Partido dos Trabalhadores. É o Rui Costa aqui, a ala direita do PT, que comanda aqui o estado, e está colocando a sua polícia na rua para evitar qualquer tipo de manifestação de esquerda, né? Nós, inclusive, estamos chamando todos os companheiros para ter uma grande quantidade de pessoas no dia 31, na Praça da Piedade, para evitar qualquer tipo de ação truculenta da polícia, né? Para mim, evitar e também denunciar se houver, né? Mas foi um caso muito ruim que aconteceu, porém não teve nenhum ato, nenhum efeito mais drástico. Ninguém foi preso, o material não foi preso, e nós conseguimos continuar a atividade apenas segurando as faixas e falando na caixa de som. Essa aí é a imagem da Praça da Paz, com os companheiros, né? A imagem anterior aí, essa imagem aí. Os companheiros que realizaram o mutirão, o pessoal do bairro lá, juntamente com o pessoal do PCO e do PT. Acho que é isso, por enquanto. Bem, eu queria comentar uma coisinha. Primeiro, falar sobre a questão da repressão. É importante a gente ter em mente que a repressão policial, ela é uma coisa que ela já é organizada, né? Quer dizer, a gente vê aí que a polícia, ela tem toda uma organização de tipo fascista, que visa de fato reprimir a população. Reprimir os movimentos sociais e tudo mais. E a gente tem que colocar que, nesse sentido, essa organização de tipo fascista, ela já está extremamente aparatada. Queria trazer aqui o número de os recursos que são gastos aí na chamada guerra contra as drogas todos os anos, que São Paulo e Rio de Janeiro gastaram juntos 5,2 bilhões de reais aí na guerra contra as drogas. Quer dizer, você vê que o aparatamento da polícia é uma coisa enorme. Essa guerra contra as drogas, a gente já sabe que é uma guerra contra a população, que na verdade é o financiamento para o assassinato de milhares de negros e pobres nas favelas. E exatamente é isso que essa estrutura, que é o problema aí do avanço do fascismo. Quer dizer, a gente está vendo aí a direita colocar os cachorros loucos nas ruas, quer dizer, os atos fascistas, os atos da extrema-direita. É importante falar que a gente também está vendo as movimentações de GLO, os treinamentos de GLO por parte dos militares. Mas a gente tem que ter a noção
de que toda essa organização ela vai se basear aí no próprio aparato policial. Quer dizer, a gente, da mesma forma que os militantes são colocados nas ruas através da mobilização da burguesia, o aparato policial também vai ser mobilizado pela própria burguesia. Então, quer dizer, é uma situação muito grave, a gente tem que deixar isso claro. A polícia, ela é uma base do governo Bolsonaro, porque é um setor que é pago para matar as pessoas nas ruas, então é um setor de extrema-direita por excelência. A polícia está toda saidinha com essa coisa da comemoração da ditadura militar. A gente viu aí a perseguição contra o Galo. Já é uma amostra disso. A gente inclusive já lançou matérias aí falando, mostrando sobre outras perseguições contra pessoas do partido por conta de colar cartazes, por conta de fazer mutirão, tudo mais. Quer dizer, a gente já teve gente no partido preso porque estava colando um cartaz e tudo mais, que é uma coisa absurda. Você vê aí que é de fato a polícia, se deixar, ela é extremamente truculenta, né? Quer dizer, ainda mais com a situação, com o clima político que se forma, a gente vai vendo aí que a polícia, ela de fato apoia o regime militar, ela apoia o governo Bolsonaro e ela é treinada para isso, né? Importante falar isso daí. Então a gente tem que deixar claro que a única forma de se contrapor a isso é estando nas ruas, é fazendo as manifestações, os contra-atos que a gente vai realizar agora no dia 31. E a gente precisa deixar isso claro, porque o clima político que se forma é a questão essencial da repressão. Se a gente forma um clima político de luta, isso daí é a contraposição fundamental a essa repressão que a gente está vendo ser ampliada aí pela mobilização da extrema-direita. A gente precisa estar nas ruas, a gente precisa combater a extrema-direita, e a única forma de fazer isso é ir nos contratos e tudo mais. A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Passa a bala aí para os companheiros. Exato, estou em total acordo aí com os companheiros. É preciso, de fato, fazer aí uma resistência contra o avanço aí da repressão, que de fato é um sistema, essa repressão acontece de forma sistemática. A gente, como a companheira Marília colocou, os gastos que tem nessa luta aí contra as drogas também, na verdade, se de fato fosse isso, já mostraria que é totalmente fracassado, né? Porque eles gastam todo esse dinheiro aí e não tem nada de acabar com as drogas. Mas, na verdade, a gente sabe que trata-se apenas de uma desculpa para perseguir a população, para reprimir a população. É uma desculpa aí para encarcerar, principalmente o povo negro, a juventude, matar a população nas favelas, tudo aí com a justificativa de que é um combate às drogas. Sempre eles têm muito boa, as justificativas sempre são muito boas, né? Mas, na verdade, aí o objetivo é único de reprimir toda a população, principalmente reprimir aí o desenvolvimento da luta da classe trabalhadora, né? Então, fica aí um reforço com essas notícias da necessidade de lutar nas ruas. O pessoal ainda está nessa campanha, um setor aí da esquerda, as lideranças, não, vamos ficar em casa, não pode sair agora, mas é só mais também uma desculpa para não fazer nada, né? Porque antes também não estavam fazendo. O vírus aí, para algumas pessoas da esquerda, era a melhor coisa que poderia ter acontecido para, de fato, o pessoal aí não sair para lutar pelos direitos dos trabalhadores. Então, não, a situação está ficando muito grave. A gente, na semana passada também, a gente denunciou no Notição, o programa do Coletivo de Negros, que a polícia está fazendo aí mega operações para perseguir cantores do funk. O pessoal recebeu a polícia, a ação da polícia totalmente truculenta dentro das suas próprias casas. Então, vejam só, para a população não tem também esse fique em casa, porque se você está lá dentro da sua casa, a polícia vai lá dentro da sua casa e te reprimir. Então, é preciso fazer algo urgentemente. Bem, já estamos aqui um pouco avançado no horário. Eu gostaria de agradecer a participação dos companheiros. Muito obrigada, Marília. Nós voltamos amanhã, certo?
Exatamente. Muito obrigada aí, gente. Até amanhã. Obrigada para o companheiro Márcio. Márcio também volta amanhã, né, Márcio? Mesmo. Isso aí, pessoal. Amanhã a gente vai trazer mais polêmicas, né? E dia 31 vamos levar as faixas pelo fim da PM, né? Mostrar a nossa verdadeira política em relação a esses assassinos armados aí, armados ou fardados, né? Exato. Bem, agradecer o pessoal que participou aqui no chat. O companheiro Felipe Acorsi, ele comentou aqui sobre as pessoas culparem, fa não falarem que quem vai para festa em eventos tem escolha de ficar em casa e não fazem. Essa discussão em torno aí da aglomeração nos transportes públicos. Amanhã nós podemos comentar melhor. Então, é isso. Muito obrigada a todos os companheiros. Amanhã estaremos aqui de volta com novas pautas para discutir. Então, continue acompanhando a reunião de pauta, mas também a COTVI terá toda a sua programação dessa segunda-feira. Tchau, tchau. Muito obrigada.